Hello everybody, tudo bom? Vamos lá então fazer uma revisãozinha rápida com vocês. All right, look at this. This is ride a bike. Can you ride a bike? Yes, yes I can. Agora vocês, eu não sei que vocês não estão respondendo para mim, mas eu acho que a maioria can, right? Lembra lá da nossa historinha da aula passada? Can David ride a bike? No começo no, mas no fim, yes, very good. Now, can you play football? Yes, I can. Can you? Can you run? I can. Yes, I can. Can you jump? Uh, yes, I can. I can. Vocês não. Estou fazendo a pergunta para vocês para vocês responderem em voz alta aí de casa, OK? Can you climb? Can you climb a tree? I no I can't. Can you? <laughs> can you swim? Yes, I can. Can you draw? Yes, I can. Can you paint? Yes, I can. <gasps> can you sing? I can sing but not very well. Não muito bem. <laughs> And the last one, can you dance? Yes, I can. All right, responderam tudo direitinho? All right. Então, pessoal, lá naquele climb a tree. que é esse aqui? Can you climb a tree? Tem gente que precisa de ajuda, né, para climb a tree. Então, vamos todo mundo pegar o pupils book. Lá na page 87, ó, page 87, take a look at this picture, what can you see here? It's a girl, e quem será que é esse? Who is this? Provavelmente é her dad, né? And what is this? It's a tree, what is she trying to do? O que que ela está tentando fazer? She's trying to climb a tree, right? E o que será? Será que ela está conseguindo? Será que o dad vai ajudar? Vamos ver o que, que eles vão falar um para o outro? Let's find out. Listen and pay attention, ok? Vamos ver. Pupil's book, unit 7, page 87. 11 Listen and act. Oh, Dad, I can't climb. Yes, you can, Anna. Come on, you can do it. Well done. Ah, very good. Yay, e the girl can climb a tree. No começo. No, she can't. E no final, será que ela conseguiu? Yes, she can. E o que que o pai dela falou para incentivar? Quem é que lembra? You can do it. Você consegue. You can do it. Vai lá. E no final, quando ela conseguiu, o que que o pai dela falou? Well done. Well done. Muito bem. Ah, very good. O pai dela ajudou empurrando ou só incentivando com as palavras? Foi só incentivando com as palavras. You can do it. Let's go. OK. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai escutar novamente e vocês vão repetir aí de casa. Combinado? Titia vai pausar e vocês vão repetir o que eles estão falando. Pupils book, unit 7, page 87. 11. Listen and act. Dad, I can't climb. Repeat. Yes, you can, Anna. Come on. You can do it. Yes, you can, Anna. Repeat. You can do it. Come on. Well done. well done, well done, very good. E alguma vez já aconteceu isso com vocês? Vocês não conseguiam fazer alguma coisa? Aí ou um amigo, ou os pais, ou irmão, irmã, foi lá e incentivou: vai lá, você consegue. Go, you can do it. Yes, é muito legal quando isso acontece, né? A gente cria forças para fazer as coisas quando tem alguém ali incentivando do nosso lado. All right. Pessoal, agora a gente vai ver o nosso animal sounds. Vamos ver que letra que a gente vai aprender hoje? Look, what is this? This is an umbrella bird. Se chama. Umbrella, quem é que sabe o que é umbrella in em inglês? Umbrella é guarda-chuva. Yes, it's an umbrella bird é o um nome desse tipo de bird. Então olha só, an umbrella bird can jump. Ele consegue jump. E qual será então a letra que a gente vai aprender? U. Só que U. Às vezes tem som de an, uh, às vezes tem som de u. So, an umbrella bird can jump. Vamos, vamos repetir, a gente vai escutar. Vamos repetir essa frase então. Umbrella bird can jump. Vamos lá. Listen and repeat. Pupil's book, unit 7, page 87. Animal sounds, 12. Listen and say. Uh. Uh. An umbrella bird can jump. Vamos lá repetindo. An umbrella bird can jump. Mais An umbrella bird can jump. Repeat. An umbrella bird can jump. Very good. E olha que engraçado, né? Essa, essa letrinha no inglês, sozinha. Se chama you. You que nem você. O, no, o nome dela que a gente fala que é U no português, no inglês é you. Mas quando a gente coloca nas palavras, ela fica com som de A. Uh. Como é que pode, né? Então, an umbrella bird can jump. Ah! Agora o que a Titi quer que vocês façam? Aquela nossa lista com palavras. Um lado que começa com you, né? Já tem umbrella. E do outro lado, uma lista de palavras que tem U no meio, que nem jump. É para vocês pesquisarem no nosso livro, no Pupils Book e no Activity Book. A gente já aprendeu várias palavrinhas que tem a letrinha U nela, na frente ou no meio. Vamos fazer aquela lista e lá na aula do uh, Google Meet, a teacher vai corrigir com vocês. Combinado? Alright. E o nosso homework nossa tarefinha. No nosso activity book, todo mundo pegando que a teacher vai explicar como é que é para fazer. Depois vai a aula de correção dessa tarefa, OK? Vamos ver aqui a number 10. What's missing? Look and draw then stick. Ah! I help my friends. Lembra lá no I-Pau que a teacher falou de help friends, ajudar? O pau helped David to ride a bike. Lembra que é bem importante help your friends. Então, aqui, o que está que faltando para ela aqui? Será que é um robot, water, or ball? Vocês vão desenhar o que está faltando, e aqui vocês vão colar aquele nosso adesivinho esperto lá do final do livro, né? Aquele happy face. Cadê? Deixa eu achar aqui para mostrar para vocês, aqui no final. Mas só pode colar quem. Ajuda os amigos, I help my friends, eu ajudo os meus amigos. Só pode colar quem ajuda, ok? Combinado? Number eleven, trace the letters. Aqui é para vocês contornarem as letters A. You, né? A. An umbrella bird can jump. E a última é... Não é para escutar, tá? É para escutar, a gente vai escutar só quando a gente for corrigir. É para vocês circle as palavrinhas que começam com a, ok? Que contenham no nome a, alright? Então, por hoje é só, gente. Já já a teacher manda a aula de correção dessa tarefa. Beijinho para todos e até a próxima. Bye, everybody.